Senhoras e senhores, hoje é dia de comemorar, hoje é dia de agradecer a cada uma das pessoas que de qualquer forma contribuíram para o sucesso do Legendários. 8 anos, gente, 8 anos, eu cheguei aqui, não tinha nem barba branca, pesava 60 quilos. Eu não tenho nenhuma lembrança da minha vida profissional adulta que não seja o Legendários. Esse programa incrível, esse projeto que trouxe tanta coisa para a Record, inovou tanto, esse projeto que moldou o sábado moderno da televisão brasileira. Tudo bem que teve esse tropeço da sexta-feira, mas isso não importa mais. O que importa é que o Legendários construiu e deixou como herança, principalmente na vida de tantos brasileiros, diretamente, principalmente as crianças. Quantas crianças eu ajudei com um dia inesquecível. Quantos artistas foram lançados aqui, gente. Quantos artistas cantaram, depois me olharam emocionados e falaram que o sonho da vida deles era cantar no Legendários. Quantos amigos consagrados vieram me visitar, Zezé, Luciano, Joelma, a vocês, sempre um agradecimento especial. Minha produção querida, do meu coração, a todos vocês. Meu muito, muito, muito obrigado.